gente vai andar de três. E quem mais veio com a Elsa? O trem já vai sair, meus amores. Filma eles, mamãe. Amores do vídeo da Lu, se inscreva no canal, né, Lu? Deixe um like bem lindo pra Lu e até o próximo vídeo. O passeio chegou ao fim. Meus amores, se inscreva no canal da Lu e deixe um beijo. Vamos lá.